Olá, boa noite. Eu sou Beatriz Albuquerque e começa agora o repórter NBR com as notícias do governo federal. Quase 4 mil municípios já aderiram ao programa Internet para Todos. O número representa 70% das cidades brasileiras. Do Palácio do Planalto, o repórter Pablo Mundim tem mais detalhes. Boa noite, Pablo. Boa noite, Beatriz. Boa noite a todos. Exatamente ao todo são 3865 municípios que já aderiram ao programa Internet para Todos do Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações. Ou seja, 70% das cidades muitas sem acesso à internet já Contarão com conexões em alta velocidade a preços reduzidos. As conexões de internet serão feitas por um satélite de propriedade do governo brasileiro, que está em órbita desde maio do ano passado e contou com investimentos de 3 bilhões de reais. Eu volto com você, Bia. Obrigada, Pablo. Boa noite. E mais de meio milhão de candidatos já se inscreveram para o Exame Nacional para Certificação de Competências de Jovens e Adultos, o Inseja. A prova é gratuita e confere ao participante o certificado de conclusão do ensino médio e fundamental. Aos 19 anos, Isadora está feliz da vida. Ela conseguiu a tão sonhada vaga no curso de letras na Universidade de Brasília e já planeja o futuro. Eu sempre gostei de escrever e de ler, então eu falei ah, então no curso certo, né? Vou ler, e escrever bastante e eu quero dar aula, né? Inspirada por professores que eu tive que foram ótimos. Já estou dando aula de inglês e eu estou percebendo que é uma coisa que eu gosto muito. O ingresso na universidade só foi possível porque a estudante conseguiu o diploma do ensino médio pelo exame nacional para certificação de competências de jovens e adultos, o Enseja. Quando eu voltei, porque eu morei fora, eu, eu percebi que o era uma alternativa muito simples. Você só tinha que fazer a inscrição no site. E ele já. você escolhia né, as provas que você precisava fazer, das matérias que você precisava, e você já saía com um diploma de ensino médio. Você só precisaria pegar na secretaria realmente e utilizar para o que você quisesse. E quem deseja, como Isadora, ter o certificado de conclusão do ensino médio ou fundamental deve ficar atento. As inscrições para o Ensejo Nacional de 2018 podem ser feitas até o dia 27 de abril na página do exame na internet. Os candidatos que buscam a certificação do ensino fundamental precisam ter 15 anos completos na data da realização da prova. Para quem quer o certificado do ensino médio é preciso ter no mínimo 18 anos. Brasileiros que moram no exterior e pessoas privadas de liberdade também podem participar. Esse público de enseja ele tem uma trajetória é, diferenciada. Então ele, não que ele tenha um nível de aprendizado Menor do que o público do Enem. Não é isso. Mas a forma de competência e habilidade a ser mensurada tem que ser pensada de outra forma, pela sua trajetória, que muitas vezes o conhecimento é adquirido de outras formas, até mesmo no mercado de trabalho. De acordo com o Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, este ano o governo ampliou o número de locais de aplicação de prova para 592 municípios. Outra novidade é que os candidatos que se inscreverem e não fizerem a prova, mas desejarem fazer o exame novamente em 2019, terão que justificar a ausência. O Enseja é gratuito para todos, mas nós tivemos um número muito grande de abstenção o ano passado, que passou de 50%. É, de 1 milhão e 500 mil candidatos inscritos, mais de 50% faltaram ao dia da prova. Então, isso é um desperdício de dinheiro público que nós não tivemos que tomar algumas medidas para evitar isso. Então a gente faz, deixa aqui um alerta a todos os participantes do seja, que têm a responsabilidade com esse ato de fazer a inscrição e comparecer ao dia da prova. Milhares de venezuelanos entraram no Brasil nos últimos dois anos pela fronteira com o estado de Roraima. Eles fogem da crise política e econômica no país vizinho. Parte das ações do governo brasileiro para acolher esses imigrantes está sob a responsabilidade do Ministério do Trabalho, que atua para inseri-los no mercado formal. E, nesta terça-feira, o secretário de Políticas de Emprego do Ministério, Igor Franco, esteve em Boa Vista, capital de Roraima, e em São Paulo, para acompanhar o cadastramento e a entrega de carteiras de trabalho para os imigrantes. No final de março, o governo federal iniciou o processo de transferência de centenas de venezuelanos de Boa Vista para São Paulo e Cuiabá, com o objetivo de garantir condições mais adequadas de emprego, moradia e educação. A campanha de vacinação contra a gripe foi lançada hoje pelo Ministério da Saúde. A mobilização é feita todos os anos no período que antecede o inverno, época que aumenta a transmissão do vírus no país. Estão no público-alvo da campanha pessoas acima de 60 anos, gestantes, mães com bebês de até 45 dias, crianças de 6 meses a 5 anos, trabalhadores de saúde, professores, povos indígenas, pessoas privadas de liberdade e pessoas com doenças crônicas e especiais. Segundo o ministro, da saúde Gilberto Ocque, a expectativa é superar a campanha do ano passado e vacinar cerca de 54 milhões de pessoas. No ano passado, a cobertura de vacinação foi de 87%, mas nós tivemos aí 10 estados brasileiros, ou cerca aí de 40% dos nossos estados, quase 40%, atingiram uma meta superior a 90%. Então, o nosso objetivo sempre será 100%. Mas cada ano, se nós avançarmos no percentual de cobertura, nós vamos ter aí condições de chegar rapidamente aos 100%. E nós ficamos por aqui. Você pode refer, rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. E continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal. Música